Item 5, processo 48.500, 14.22, 2015-82, contabilização de energia da TCH Colino 2 no âmbito do Programa de Incentivo às Fontes Alternativas de Energia Elétrica, o PROINFA. Diretor relator, doutor José Girosa. A TCH Colino é uma usina hidrelétrica participante do PROINFA. E esse programa possui dois tipos de contrato, os quais foram assinados pelos empreendedores por opção e pela Eletrobras, Doravan, denominado contrato PROINFA-PCH e contrato PROINFA-PCH-MRE. A Energética Serra da Prata, Doravan, denominada ESPRA, detentora da outorga da PCH Colino 2, assinou por opção o contrato PROINFA-PCH-MRE. À época, a referida usina participava do MRE, situação em que se modificou em janeiro de 2014, quando foi excluída do mecanismo por ter gerado abaixo dos limites definidos na resolução normativa 409/2010. Em razão da revisão da garantia física da PCH Colino 2 e sua adequação à geração média de energia, a PCH não foi autorizada a retornar ao MRE em janeiro. Foi autorizada em janeiro de 15. Em 16/7/14, a ESPRA informou à SRG que, desde o início de 2014, a Eletrobras interrompeu o pagamento da receita mensal proveniente do contrato PROINFA-PCH-MRE, número 34, que é o número do contrato, cuja contraparte é a PCH Colino 2, em virtude da exclusão compulsória da referida PCH do MRE. Em razão disso, a ESPRA requereu manifestação da SRG. E com base em parecer da Procuradoria Federal e mediante ofício 323/14, a SRG informou à ESPRA, com cópia à Eletrobras, que, primeiro, a exclusão da PCH Colino 2 do MRE não tem o condão de suspender o pagamento pela Eletrobras das parcelas decorrendo do PROINFA. 2. A PCH Colino 2 poderá retornar ao MRE em conformidade com os termos da Resolução 409/2010, e que a assinatura do termo aditivo ao contrato PROINFA depende da vontade das partes assinantes, sendo que a ANEEL encontra-se à disposição para discutir o seu conteúdo. Em 17/12/14, a Eletrobras solicitou providências da SRG contra a regularização das usinas no PROINFA que tenha saído do MRE. Em resposta à Eletrobras, a SRG salientou que as atuais regras de comercialização já dão o devido tratamento às usinas não participantes do MRE. Logo, não há necessidade de alteração do contrato do PROINFA para a previsão de que essa seja feita a contabilização de usinas que não participem do MRE. Em 19/12/14, a ESPRA apresentou suas considerações sobre o assunto de modo a permitir o aprofundamento das análises e conclusão pela ANEEL a respeito da contabilização energética e faturamento da PCH Colino 2 no âmbito da contratação do PROINFA. Em 23/12/14, a Eletrobras solicitou a confirmação do posicionamento da SRG anteriormente mencionado. Em 6/15/15, a SRG ratificou seu entendimento, uma vez que o arcabouço normativo do PROINFA atribui respaldo legal à Eletrobras para que os riscos do mercado de curto prazo não sejam alocados aos consumidores no caso de usinas que tenham saído voluntariamente ou não do MRE. Em 9/15/15, a ESPRA solicitou que a agência reconheça que a compensação das variações de energia no âmbito da CCVE PROINFA da PCH Colino 2 seja realizada observando o dispositivo no Decreto 5.025/2004, de modo que, enquanto o empreendimento participar do MRE, aplica-se as disposições do regime contratual PCH-MRE, ou seja, as compensações e ajustes financeiros seguem os resultados da CCE, e, enquanto o empreendimento não participar do MRE, aplica-se as disposições do regime contratual PCH, ou seja, as compensações e ajustes financeiros se fazem ao preço contratual. Mediante nota TREC número 31/15, a SRG, complementada pelo memorando 43 da mesma superintendência, analisou a solicitação da ESPRA e, por meio do despacho 1459/15, no âmbito do processo 48.500.14.23/15, a diretoria decidiu, entre outros, determinar que as pequenas centrais hidrelétricas objeto do contrato PROINFA-PCH-MRE poderão se desligar por opção do MRE, sem prejuízo da sua participação no Programa de Incentivo de Fontes Alternativas de Energia Elétrica, o PROINFA. Quando desligado do MRE, conforme item 1, as PCHs continuarão a assumir as obrigações no âmbito da CCE, conforme determinam seus contratos assinados. Instada a se pronunciar no pedido sobre o assunto, a PGE, mediante pareceres 375 e 578/15,
concluiu que o contrato Proinfa-PCH-MR assinado pela ESPA deve permanecer vigente. Em 30/7/15, a Eletrobras solicitou novamente à SRG a confirmação do entendimento já manifestado pela superintendência da forma de considerar a contabilização de energia das usinas que tenham sido excluídas do MRE. Em 8/7/15, a ESPA informou que em 30/12/14, a Eletrobras efetuou o pagamento da energia contratada referente ao ano de 14, mas que, no entanto, desde janeiro de 15, a Eletrobras não paga qualquer fatura apresentada pela ESPA. Requer, então, que a Eletrobras seja oficiada para restabelecer a sua adimplência no âmbito do contrato, de modo que efetue o pagamento da receita mensal referente à parcela de energia contratada. É o relatório. Procuradoria. A Procuradoria analisou a questão da contabilização da energia da PCH Colino 2 por meio de dois pareceres. O parecer 375/2015 e o 578/2015. E ambos, a Procuradoria opinou no sentido de que a exclusão do empreendimento do MRE não é causa de revogação ou de alteração do contrato firmado pelo agente, que estabelece que as contabilizações do mercado de curto prazo são assumidas pelo empreendedor. Assim, a Procuradoria ratifica os pareceres, opinando pela ausência de motivo jurídico para a rescisão do contrato, nem para a alteração de suas cláusulas. E após a seleção das PCH participando do PRONIF, foram assinados dois tipos de contrato, conforme eu havia relatado anteriormente. E os termos dos contratos PRONIF-PCH definem que a contabilização da Eletrobras se dará conforme o artigo 17, parágrafo 1º do Decreto 5.025 de 2004. De modo que a diferença entre a energia gerada pela PCH e o montante vendido por ela via contrato seja valorado pelo preço da contratação e assumido pelo empreendedor. Assim, nessa modalidade, a conta Proinfa, os consumidores, assumem a obrigação do mercado de curto prazo, né, na CCE. Por sua vez, nos termos do contrato Proinfa-PCH-MRE, define que a contabilização pela Eletrobras considerará os resultados da comercialização no âmbito da CCE. Ou seja, para o contrato Proinfa-PCH-MRE, os resultados da comercialização no âmbito da CCE não são assumidos pela conta Proinfa, nem pelos consumidores, mas sim por cada empreendedor do Proinfa. Desse modo, os empreendedores que assinaram o contrato Proinfa-PCH-MRE optaram por assumir as obrigações do mercado de curto prazo durante toda a vigência do contrato. Já aqueles que assinaram o contrato Proinfa-PCH optaram por assumir os riscos de geração das suas usinas ao preço do contrato em contrapartida, a deixar as obrigações do mercado de curto prazo aos consumidores, também durante toda a vigência do contrato. No caso, a PCH Colino 2 foi excluída do MRE durante todo o ano de 2014, em razão do baixo desempenho de geração, conforme rito da Resolução 409/2010. E anteriormente à sua exclusão do MRE, desde a entrada em operação comercial, suas unidades geradoras em 2008, conforme indica a SRG, a PCH tinha uma geração média da ordem de 4 MW médio, enquanto sua garantia física era da ordem de 10 MW médio. Ou seja, a PCH Colino 2, de setembro de 2008 a dezembro de 2013, gerou somente 40% da sua garantia física, o que a fez receber, em termos de energia alocada, cerca de 60% da garantia física das demais usinas participando do MRE, ao valor da TEL. Além dessa energia, a PCH Colino 2 também fez jus a montante de energia secundária, liquidada favoravelmente à PCH ao PLD. Ocorre que após a exclusão da PCH Colino 2 do MRE por baixo desempenho, a ESPA solicitou que durante o ano de 2014, a PCH deixe de assinar o contrato PCH Proinfa PCH-MRE e passe a assinar o contrato Proinfa PCH. Se assim acontecer, conforme argumentado pela SRG, com o que concordo, a PCH Colino 2 estará transferindo ao consumidor as obrigações do MCP, que atualmente é de sua responsabilidade. Se assim fizesse, o consumidor estaria se responsabilizando pelo baixo desempenho da usina. Em outras palavras, o consumidor não deve absorver as obrigações que a ele não foram alocadas quando a decisão dos empreendedores do Proinfa quanto ao tipo de contrato que seria assinado. E de acordo com a análise da SRG, se a PCH Colino 2 transferir os resultados do mercado de curto prazo, resultando em seu baixo desempenho aos consumidores, esses últimos terão que pagar um montante da ordem de R$13,6 milhões no âmbito da CCE referente ao ano 2014. E nesse sentido, a estabilidade regulatória e o equilíbrio dos contratos ficam assegurados somente se mantidos os termos do contrato Proinfa PCH-MRE,
assinado inicialmente, uma vez que fica preservada a opção do empreendedor por assumir a obrigação do mercado de curto prazo, assim como o consumidor permanece indiferente ao desempenho da usina. Não poderia o empreendedor, em virtude de baixo desempenho de sua usina, alocar em um momento para o outro as obrigações do mercado de curto prazo aos consumidores. No ponto, observa-se que a resolução normativa 409, a qual determina os critérios de exclusão de PCH com baixo desempenho, está fundamentado no decreto 2655, de 98, e no decreto 3653, de 2000, como segue. Então, está aí as duas. E assim, há cerca de 6 anos antes da assinatura do contrato Proinfa, os empreendedores já conheciam a determinação do poder concedente para que as usinas hidrelétricas assumissem os riscos de suas próprias indisponibilidades. Bem como cerca de 4 anos antes da assinatura desse contrato, os agentes Proinfa também sabiam que houve determinação legal para que a ANEEL regulamentasse o MRE. Logo, a resolução normativa 409/2010 é tão somente uma etapa de evolução regulatória relativa aos critérios de participação de usinas no MRE, definidos em 1998, sempre dentro do arcabouço fixado pelos estándares legais e regulatórios que regem o assunto, não havendo em se falar que essa resolução trouxe obrigações adicionais não previstas. Do ponto de vista legal, a PGE efetuou 2 análises a meu pedido. Na primeira, manifestou a PGE que o pleito da ESPRA esbarra no fato que o contrato Proinfa MRE, por ela assinada, não prevê a sua rescisão no caso de a usina ser compulsoriamente excluída em MRE, como ocorreu com a PCH Colino 2. E, com efeito, dentre as hipóteses de rescisão constando a cláusula 16 do referido contrato, não consta a saída compulsória ou abandono voluntário do MRE. Assim, não há motivo para rescindir o contrato, que deve se observar a exclusão compulsória. Em outras palavras, o contrato permanece vigente surtindo efeito. É certo que na ocasião da elaboração do ajuste não existia previsão normativa para exclusão compulsória de usinas participando do MRE, o que veio acontecer com a publicação da resolução 409/2010. No entanto, a PGE esclarece que a referida resolução possibilitou a exclusão também de usinas que integravam os mecanismos quando do advento da norma, visto que o dispositivo que trata da possibilidade de exclusão dessas usinas versa sobre regime jurídico e, como tal, pode ser imediatamente aplicado, não existindo direito adquirido no regime anteriormente vigente. Neste ponto, ressalta-se que, se a mencionada modificação no regime jurídico do MRE, a qual permitiu a exclusão compulsória dos empreendimentos participantes, tornasse impossível o cumprimento do reajuste, poder-se-ia discutir a rescisão do contrato Proinfa-PCH-MRE. Contudo, não é isso que se deu no caso da PCH Colino 2. E a SRG demonstrou em sua nota técnica, com base nas regras de comercialização, que é perfeitamente possível aplicar disposições do contrato da PCH Proinfa MRE para as usinas que já não participam de tal mecanismo. Também argumenta a PGE que, na qual a realidade foi muito baixo o desempenho da usina e provocou sua exclusão do MRE, fato que somente pode ser imputado ao empreendedor. Se ocorrer a rescisão do contrato, o empreendedor beneficiará de um ato seu, ao mesmo tempo em que prejudicará terceiros, no caso dos consumidores. Ocorre que o princípio da boa-fé objetivo veda, na prática, posições contraditórias pelas partes de um contrato. Não atua com boa fé a gente que pratica um ato nulo com o intuito de se beneficiar dessa nulidade no momento oportuno. A ESPRA, contudo, salientou que ainda não pretendia rescindir o contrato Proinfa MRE, mas apenas adequar suas cláusulas à nova realidade inaugurada com a edição da Resolução 409. Em síntese, propõe a empresa aplicar ao caso a teoria dos contratos incompletos, sustentando que os contratos complexos são necessariamente incompletos, pela racionalidade limitada das partes. Isso se traduz na incapacidade dos agentes prever todos os eventos possíveis de antecipar as medidas correlatas. Por isso, tais instrumentos demandam de ajuste ao longo do tempo. No entanto, a PGE deixou claro que o efeito prático da adequação das cláusulas no contrato Proinfa MRE, tal como almejado pelo empreendedor na sua última petição, é o mesmo da resiliação do contrato e posterior assinatura do contrato pelo Proinfa-PCH. Ao fim de o cabo, o que busca a empresa é a aplicação para si do regime constando do contrato Proinfa-PCH. Quanto à aplicação da teoria dos contratos incompletos, a PGE argumenta que o contrato em tela não carece de ajuste, pois ele prevê regras para a contabilização de energia e sua compensação, regras essas que podem ser aplicadas quando a usina está participando do mecanismo e também quando não está. Assim, com base no princípio da força obrigatória dos contratos, o cumprimento das cláusulas do ajuste é a medida que se impõe. De outro modo, coloca a PGE,
que o advento da resolução normativa 409, que possibilitou a exclusão compulsória do MRE das usinas deles participando, não impede o cumprimento do contrato promíduo PCH-MRE quando a usina é excluída do mecanismo. A PGE também esclareceu que o próprio artigo 17 do decreto 5.025 deixa explícito que no caso da PCH que optar por participar do MRE, os resultados da comercialização no âmbito da CCS serão compensados anualmente dos pagamentos subsequentes a ser realizado pela Eletrobras. Diante da disposição técnica regulatória da SRG e que a PCH colino 2 deve permanecer com os resultados do mercado de curto prazo, enquanto estiver excluído o MRE, e esses dois pareceres da PGE, quem conclui que o contrato Proinfa PCH-MRE assinado pela ESPA deve permanecer vigente, visto que o conteúdo aqui expresso não acarreta inovação regulatória aos procedimentos já disciplinados no contrato Proinfa, e que nas regras de comercialização entendo ser adequado a aplicação desse entendimento para as demais usinas assinando o contrato Proinfa PCH-MRE que sejam excluídos do MRE. Ressalta-se que esse entendimento é bastante aderente à decisão da diretoria manifestada no despacho 1452 de 2015, que determinou, entre outros, que, primeiro, a PCH objeto do contrato Proinfa PCH-MRE poderão se desligar por opção do MRE, sem prejuízo de sua participação no Proinfa. E, quando desligado o MRE, conforme item, as PCHs continuarão a assumir as obrigações no âmbito da CCE, conforme determinam seus contratos assinantes. Ora, se já houve concordância da diretoria de que PCHs do Proinfa, por opção livre, arbítrio, não poderiam alocar riscos ao mercado de curto prazo, aos consumidores, é também bastante razoável e simétrico que as PCHs do Proinfa, que foram excluídas do MRE por baixo desempenho, também não aloque aos consumidores os riscos do mercado de curto prazo, até mesmo porque os consumidores não deram causa à exclusão da PCH do MRE. Como se pode observar, até aqui foi avaliado somente a forma de apuração dos ajustes do contrato Proinfa PCH-MRE relativo ao desvio de energia entregue pela usina em relação à energia contratada. Todavia, outro ponto relevante a ser avaliado consiste no pagamento à ESPA pela Eletrobras referente à energia contratada. E conforme mencionado pela ESPA, a Eletrobras tem retido os pagamentos à empresa referente a 2015 relativos à energia contratada PCH colindo no Proinfa. Alega a Eletrobras que o despacho 1459 2015 tratou somente das PCHs do Proinfa e que se desligaram voluntariamente do MRE, mas não das PCHs excluídas por força de resolução normativa 409/2010. Assim, entende a Eletrobras ser adequada a emissão de ato pela ANEEL que enquadra esse segundo caso. E, nesse sentido, afigura-se pertinente a publicação de despacho de modo a ratificar o entendimento aqui expresso da forma que os pagamentos à ESPA pela energia contratada da PCH Colina 2 no âmbito do Proinfa seja normalizado pela Eletrobras. Diante do exposto e considerando do que consta o processo em tela, voto, primeiro, por conhecer o pedido formulado pela Energética Serra da Prata ESPA relativo à contabilização da energia da PCH Colina 2 no âmbito do Proinfa para não mero negar de provimento, permanecendo vigente, portanto, o contrato Proinfa PCH-MRE assinado pela empresa. Ratificar o entendimento de que as PCHs, objeto do contrato Proinfa PCH-MRE, poderão ser excluídas compulsoriamente do MRE pela ANEEL, sem prejuízo de sua participação no Proinfa. 2. Quando desligado o MRE, conforme item 2.1, as PCHs continuarão a assumir as obrigações do mercado de curto prazo no âmbito da CCE, conforme determina os seus respectivos contratos. 3. As PCHs que tratam o item 1 deverão obedecer aos termos da resolução 409/2010 para retorno ao MRE. E 4. Os itens 1 e 2 são aplicados desde o início da vigência dos contratos Proinfa PCH-MRE, uma vez que trata determinações já previstas nos respectivos contratos e não se afigurava com aplicação retroativa à norma. É o voto. E agora é importante relatar que essa opinião já havia sido informada pela SRG à Eletrobras, por mais de uma vez. E a Eletrobras não quis cumprir. Eu acho isso... na verdade, não era uma determinação, e sim uma interpretação correta. E agora nós tivemos que trazer a diretoria para que se dê uma posição da diretoria. Em discussão... Já é o segundo voto. Eu tive uma reunião com a Eletrobras e com a SRG, onde a Eletrobras alegava que era importante que tivesse uma decisão de diretoria. E no meu voto teve uma decisão de diretoria.
Evidentemente, como essa coisa corre no paralelo, mas essa já tem uma decisão, do meu voto foi isso aí, quer dizer, não era simplesmente um despacho da superintendência, era uma decisão de diretoria, dizendo que são duas coisas distintas. Uma é o PROINFA, outra coisa é o MRR. Então, essa coisa já está consagrada já. No caso do seu voto, era uma usina que ela foi por opção. Que ela pediu, por opção, que ela, na verdade, ela performava acima e nesse caso é abaixo, é uma exclusão que ela estava se beneficiando apenas do MRE, né? Mas de qualquer forma o princípio é o mesmo. O fato dela ser excluída do MRE não a retira, vamos dizer assim, da obrigação do PROINFA. Eu acho que nesse caso, para não ter uma terceira, talvez valha a pena fazermos orientar para a área, fazer um ofício para o gestor do assunto lá na Eletrobras, encaminhando a decisão e diz, olha, deve ser observado, quer dizer, é o óbvio, mas como a coisa pode não fluir para a Eletrobras da forma que deveria, é só uma precaução, vamos dizer assim, né? Aí a área está acompanhando, pode então fazer um ofício, só encaminhando o teor da decisão e diz, olha, é uma decisão que já é a segunda, portanto, vale para todos os casos. Né? Ok, em votação. Eu voto com o relator. Também voto com o relator. Também voto com o relator. Proclamo, então, que a diretoria decidiu, por conhecer do pedido formulado pela Energética Serra da Prata S.A., ESPRA, relativo à contabilização da energia da PCH Colino 2, no âmbito do Programa de Incentivo às Fontes Alternativas de Energia Elétrica, PROINFA, para, no mérito, negar-lhe provimento, permanecendo vigente, portanto, o contrato PROINFA-PCH-MRE, assinado pela empresa 2. Retificar o entendimento de que, 1. As pequenas centrais hidrelétricas, PCH, objeto do contrato PROINFA-PCH-MRE, poderão ser excluídas compulsoriamente do mecanismo de realocação de energia, MRE, pela ANEEL, sem prejuízo de sua participação no PROINFA. 2. Quando desligado do MRE, conforme item 1, as PCHs continuarão a assumir as obrigações mercado de curto prazo no âmbito da CCE, conforme determinam seus respectivos contratos. 3. As PCHs de que trata o item 1 deverão obedecer os termos da Resolução Normativa 409/2010 para retorno ao MRE. 4. Os itens 1 e 2 são aplicados desde o início da vigência do contrato PROINFA-PCH-MRE, uma vez que tratam-se de determinações já previstas no respectivo contrato e não se configuram como aplicação retroativa de norma. Ou seja, vale desde a origem, porque é uma interpretação que deveria ter sido sempre empregado. Próximo item.